Juninho, Cleiton, no centro do gol. Ó, Juninho não esperou, não, já foi. Outra vez Xará, lá vai ele, perde para o Juninho, sai jogando, Deterança vai para frente, olha boa bola, cruzamento, corta, Juninho como sempre, tocando. O ataque agora da Napolina com o Lucas Silva, dominou, lançamento espetacular do Lucas Silva, aparece, lá atrás o Juninho e corta. Juninho. Juninho. Corta lá atrás da defensiva. Aí fica com o Juninho. Nossa. Prepara-se então para a cobrança. Juninho. Bateu direto. Soltou o goleiro. Cabeça. E ali a bola vai para o ataque do Boa. Já corta o Juninho. Falta. O ataque para se posicionar um pouco melhor por causa dos lançamentos. Olha aí. Lá vai o Juninho. Ó. Preparou. Fez o lançamento para o Natan. Natan dominou. Pode ser. Vitor. Pênalti. Experimentou, meteu no fundo lá. Tira! Juninho com. Wellington para o Juninho, vai o Juninho dominando, levantou no ataque para Dedê, olha lá o Dedê. O Maceirense, agora o ataque chega Juninho para cortar. Tocou lá, é o Luan. Luan tocou no ataque, chegou, protegeu o Juninho. É tiro de meta agora. E vem a José Nessa agora, em bloco. Cruzamento, na boca do gol, sumiu. Juninho e corta. Vai ser.
pênaltis, ou por uma diferença de um gol. E por 2-0 ou diferença de 2 gols, estará classificado. Juninho. Estou pedindo aqui o Juninho. Recebe, Juninho. Vai chutar dali. Contragolpe perigoso do União. Vai para o ataque. Lá vai o goteira. Chica Juninho. Douglas, o Jonathan Mock, o Mock domina, carrega, o Mário César abre os braços, ó, aparece, gente, tá todo mundo subindo pro jogo aí, ó, solta a bola na direita, entrega a bola pra Juninho, Juninho dominou, ultrapassa a divisória do gramado, ainda ele...